E aí, galera, beleza? Quem fala com vocês é o Gabriel. E bom, galera, dessa vez eu tô trazendo aqui pro canal mais um vídeo, pessoal. E no vídeo de hoje eu estou aqui no Minecraft PE, no Minecraft de celular, galera, para trazer para vocês uma coisa bem massa, bem legal mesmo. Tô aqui para trazer para vocês, galera, um mapa do Crash, exatamente aquele jogo lá, né, que tinha para PlayStation, um jogo muito massa, muito épico mesmo. Eu joguei bastante, né, galera, esse joguinho do Crash, né? E ele tem aí para PlayStation 4, né? PlayStation 1. Acho que é isso mesmo. E eu tô trazendo para vocês aqui hoje o mapa dele aqui no Minecraft. Então, hoje nós vamos aqui explorar o mundo do Crash aqui no Minecraft, galera. O mundo dele. Eu acho que vocês vão estar gostando bastante desse vídeo, beleza? Então, vamos lá, galera. Vamos lá. Tá começando aqui então. Aqui, como vocês podem ver, tem aquela máscara lá, né? Aquela proteção, né? Tipo um escudo, né? Que tem no jogo. Então, bora lá. Vamos estar começando o vídeo aqui. Já vão deixando o like de vocês. Eu tô mostrando pra vocês aqui o mundo do Crash no Minecraft PE. O download vai estar aí na descrição do vídeo, beleza? E também o criador do mapa vai estar aí também. Vou tentar deixar aí na descrição os créditos aí para o criador, beleza? Bora lá, então. Vamos estar começando o vídeo aqui. Se inscrevam-se no canal quem ainda não for inscrito e ativem o sininho, beleza? Para vocês não perderem nenhum vídeo novo. Bora lá então, vamos estar começando aqui. E é isso aí então, galera. Vamos lá, vamos estar começando aqui então. Aqui estamos no início do mapa, beleza? Como vocês podem ver, tem aqui a máscara, né? Aquela proteção. E aqui já temos uns trilhos aqui, ó. A gente tem que seguir isso aqui, galera, para estar vendo o mapa aqui. Mas antes, galera, eu tenho mais um aviso bem rápido aí para dar para vocês, né? Sobre o horário de vídeo do canal, beleza? Estamos aí tendo vídeos aí toda segunda-feira às 7 horas da noite, quarta-feira também às 7 horas da noite e no sábado às 10 horas da manhã, beleza? Então esse aí é o horário de vídeos aí no canal. As lives aí nós temos quase sempre, né, no canal, temos muitas lives aí. Só que pode ter live qualquer dia, galera, eu nunca gosto aí de avisar quando vai ter live, né? Eu faço aí do nada mesmo, né, sem avisar. Então é isso aí, beleza? Live streams aí podemos ter qualquer dia no canal. Bora lá então. Vamos tá entrando nesse carrinho aqui, ó. Será que ele vai tá indo rápido, mano? Acho que sim, beleza? Vamos ver aqui. Nossa, mano, ele travou, velho. Deixa eu ver se eu pego ele aqui. Peguei. Boa. Acho que eu tenho que tá colocando ele aqui rápido, mano. Beleza, já montei aqui. Vambora. Tá demorando, hein? Tá demorando, velho. Acho que eu vou ter que pegar uma parte aqui que tem redstone, galera. Vamos ver aqui se eu acho. Beleza. Que trabalheira, mano. Mas beleza, vamos ver aqui. Montar. Pra que lado eu vou? Não é pra cá, não. É pra cá. Boa. Acho que agora foi, galera. Acho que agora tá indo. Então, galera, tá aqui, ó. O mundo do Craft. Bandicoot aqui tá escrito. Mas é o jogo do Crash, né? Então, estamos aqui no mundo do Crash, no Minecraft PE. É isso aí, galera. Como vocês puderam ver ali atrás, né? Tem aquela coisa ali gigante, né? Temos também lá a máscara. E agora eu acho que esses trilhos aqui vai estar levando a gente pro jogo, né? Do Crash aqui, pro mundo dele. Só que a gente tem que ver que isso vai demorar muito. Eu acho que vai estar demorando um pouquinho, galera. Eu acho que até a gente chegar lá vai estar demorando um pouquinho. Então eu vou fazer o seguinte, galera. Vou dar um corte no vídeo. E na hora que eu chegar lá, eu já volto aí com vocês, beleza? Ou então eu vou estar acelerando o vídeo aí para vocês verem como que é aqui todo o cenário. É isso aí, galera, acho que eu tô chegando em algum lugar aqui, beleza? Acho que eu tô chegando aqui em algum local. Depois de andar aqui por vários lugares aqui nesses trilhos, eu acho que estamos chegando em algum lugar aqui. Ó, caímos aqui, caímos. E eu acho que chegamos, hein, galera? Eu acho que nós conseguimos chegar aqui no mundo do Crash. Se eu não me engano, aqui é o primeiro nível, né? Primeira fase que tem lá no jogo, né? Que ele tá na praia. Exatamente, galerinha. Então aqui seria a primeira fase, né? Então vamos lá, galera. Vamos tá vendo aqui, então, como que vai ser aqui, ó. Tem aqueles mesmos buracos, né, que tem lá no jogo. Vamos pular aqui, então. Eu não sou muito bom aqui em pular aqui, né? Mas vamos ver se eu consigo. Boa, passei aqui mais um. E beleza. Pelo que eu tô vendo aqui, tem vários lugares aqui que a gente tem que pular. Só que eu não sei se vamos ter mais fases, né? Mais níveis aí do jogo, do Crash. Vamos ver, vamos ver. Beleza, vamos passar aqui, então, isso aí.
Agora a gente segue aqui, né? E vamos ver, mano. Parece que não tem mais nenhum lugar aqui, não, ou tem? Vixe, mano, tem muito mais pra frente. Eu acho, galera, que nós vamos ter aqui várias fases do jogo. Não vai ser só a primeira fase, não. Beleza, vamos seguir aqui. É essa parte aqui, ó. Deixa eu ver. Essa parte aqui tem dois lados. Ah, galera, acabei de lembrar. Tem uma parte lá na primeira fase que você tem que escolher um dos lados, né, pra você ir. Então, vou estar escolhendo esse aqui, ó. Então, a gente tá na primeira fase aqui ainda do Crash, galera. Vamos estar seguindo aqui, então. Isso aí, né? Vamos estar seguindo aqui por esse lado mesmo. E agora a gente chega aqui na frente. E isso aqui, galera, se eu não me engano, essa construção aqui é aquele negócio lá, né? Que quando você chega no final da fase tem, né? Então, praticamente, a gente terminou aqui, ó, a primeira fase aqui do Crash no Minecraft. Acho que a gente terminou aqui a primeira fase. Será que acabou, mano? Será que terminou tudo? Não, acho que não, hein? Acho que tem mais, galera. Exatamente, ó. Tem mais coisa aqui pra gente ir. Vamos seguir aqui então. Vamos ver. Aqui seria então a segunda fase, né? Acho que é isso mesmo, exatamente. Vamos tá seguindo aqui, ó. Será que eu consigo passar a segunda fase também? Vamos ver, vamos ver. Galera, só lembrando, se vocês quiserem ter aí o mundo do Crash aí no Minecraft PE de vocês, vai estar tá aí na descrição, beleza? Pra quem quiser baixar. E olha aqui. Isso aqui, ó, eu acho que é aquela planta, né? Exatamente, eu acho que isso aqui é aquela planta, né? Que te devora se você não escapar dela. Só que aqui no caso ela foi feita de lã. Então, se vocês quiserem colocar, sei lá, algum mod ou algum addon aí no jogo, pra ficar mais realista, aí vocês procuram algum aí, beleza? Porque não tá tão realista aqui. Até que tem aqueles obstáculos, né? Que fica girando, ó. Construíram aqui também no mapa do Crash, mas. Aqui ele não gira, ele fica parado, né? Mas beleza. Aí fica à vontade de vocês, galera. Se vocês quiserem aí, tá criando aí. Tá colocando, né? Criando. Se vocês quiserem tá colocando aí algum addon, algum mod aí, vocês podem colocar aí, beleza? Olha aqui, tem uma escada aqui. Pra que será que tem isso, hein, mano? Pra que será que tem isso aqui? Nossa, o que que é isso aqui, mano? Parece ter um bloco invisível aqui, cara. O que que é isso? Meu Deus, mano, tem uma placa aqui. Tá tudo invisível aqui no mapa, que estranho, velho. Será que é alguma coisa secreta? Não sei, não sei, não sei, nem quero saber. Vamos seguir isso aqui, vambora. Vambora, que estranho, mano. Uma placa invisível, você é louco. Mas beleza, vamos seguir aqui então no mundo do Crash aqui. Passar por mais alguns obstáculos aqui, não posso cair ele não. Beleza, já passei por mais um aqui, boa, mais um. E agora vamos pro lado aqui, né? E vamos seguir reto, galera. Eu não sei se vai ter mais fases aí, beleza? Mas aí, se vocês quiserem estar tá jogando aqui, vocês podem testar aí, beleza? Download na descrição. Acho que eu vou conseguir passar aqui de boa, né? Isso aí. Vamos lá, passar aqui agora. Vixe, agora aqui vai ser difícil, hein? Nossa, mano, consegui! Que cê é louco, velho, de uma vez. Fui pulando todos ali de uma vez e passei. Mas beleza, galera. Então aqui, ó, tem que pular em algum lugar aqui. Tá. Vou pular aqui então, vamos ver, vamos ver. Nossa, quase que eu morri. Foi por pouco essa, velho, foi por pouco. E aqui, galera, eu acho que eu já identifiquei aqui que lugar é esse, né? Esse aqui é aquela fase dos índios, galera, exatamente, mano. É aquela fase dos índios que tem no jogo. Eu não sei se eu vou estar subindo isso aqui não, galera. Vamos ver aqui até onde isso aqui vai me levar, vamos ver, vamos ver. Beleza, vamos estar subindo aqui pra ver até onde eu vou. Tá, tem mais lugar aqui pra subir? Acho que sim, né? E agora eu acho que a gente tem que seguir pro lado de cá, né, mano? Nossa, quase que eu caí, velho. Faltou pouco ali pra eu cair. Não fiquei prestando atenção. Beleza, vamos lá. Vamos tudo de uma vez aqui pra ser mais rápido, né? E beleza, tem mais escadas aqui ainda nessa fase. Aqui tem outra, né? Vamos subir aqui. Toma cuidado. Olha a altura, mano. Olha a altura que eu tô aqui, velho. Caramba, mano. Mas beleza. Vamos seguir aqui então. Agora eu vou seguir aqui mais alguns obstáculos. Tem como ir pra ali? Será que aqui é um lugar secreto, mano? Olha só, aquela parte da água acho que eu já identifiquei também. Aquela fase lá que a gente passa no rio, né? Até que tem um rio. Exatamente, acho que eu já identifiquei, mano. Tá beleza, tá beleza. Vamos seguir aqui então. Vambora, vambora. Ok, vamos pra esse aqui agora. Nossa, velho, quase que eu caí de novo. Sorte que eu pulei na hora ali, bem na hora, mano. Mas beleza, vamos lá, vamos lá. Isso aí, vamos seguir aqui então. Nossa, esse aqui vai estar difícil, hein? Nossa, eu sabia, mano. Que sorte, velho. Consegui aqui escapar por pouco, mano.
Tá, vamos pular aqui pra frente, né? Vambora. Isso aí, vambora pro próximo aqui. Nossa, já era. Ferrou, ferrou, ferrou. Bom, galera, então é isso, né? Espero que vocês tenham gostado. Aí eu acabei caindo ali. Mas de qualquer maneira, eu já ia estar encerrando o vídeo, né? Já tava bem longo o vídeo aí. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Eu gostei bastante de estar jogando nesse mundo aqui do Crash. O download vai estar aí na descrição, beleza? É, pra quem quiser jogar aí no Minecraft PE, eu vou deixar o download aí na descrição. Também vou deixar aí os créditos, né, para o criador do mapa, né? Vai estar aí também, beleza, galera? Na descrição do vídeo. Então é isso, pessoal. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Deixa o like aí, que é muito importante. E também se inscrevam-se aí, né, quem ainda não for inscrito. Ativa o sininho aí pra não perder nenhum vídeo novo. E também deixa nos comentários, né, a opinião de vocês aí. Digam aí o que vocês acharam desse vídeo, beleza? Digam aí nos comentários. Então é isso aí, galera. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e tchau!